E agora vamos de música. Você gosta, né? Eu também. Ó, hoje com um baiano, Pedro Blum, que cresceu na Alemanha e voltou ao Brasil aos 23 anos em busca de alcançar seu sonho na música, tá? Em 2017, ele lançou seu primeiro álbum autoral, marcando o início dessa trajetória. E em 2019, gravou um novo EP com 3 faixas e também começou a mergulhar em outras vertentes, como produção, roteirização, filmagem de clipes, fotografia, entre outros. Hoje, o próprio cantor é quem assina a produção de suas músicas e atua na gravação e edição de seus clipes. Em 2020, o Pedro lançou o single E Aí? Já neste ano, apresentou ao público as músicas Eu Sou Esse Cara, Eu Odeio Te Amar, Quem Sorri Sou Eu e a mais recente, Cantinho. E a gente vai saber mais detalhes desse trabalho incrível falando com ele, Pedro. Muito boa tarde, Pedro. Olá, boa tarde, Jaque. Tudo bem com você? Nossa, tudo bom, tudo jóia. Amei a introdução. Fiquei até sem graça aqui. Olha, sua história, né? Merecido. Ó, é um reconhecimento, né, do seu trabalho. Passa um filme quando a gente vai falando assim de todo o seu trabalho, Pedro? Pois é, nossa, na minha cabeça passa a história toda, né? Desde o primeiro dia que eu cheguei aqui no Brasil, sem conhecer ninguém, sem nem saber o que eu queria fazer da vida. E no dia seguinte saí com um violãozinho nas costas e falei, vou conquistar o mundo. E aí, nossa, um dia de cada vez e a história foi se desenvolvendo até hoje. É verdade. E isso é bacana, né? Porque primeiro, assim, essa paixão pela música, ela foi surgindo, assim, na sua vida. De que forma, hein? Olha, o meu avô alemão, ele me ensinou a tocar piano. Então eu tive uma formação básica de piano erudito na Alemanha e sempre me acompanhou. Eu sempre gostava de música e aí eu comecei a cantar na adolescência, comecei a escrever poemas, que depois viraram músicas. Então isso sempre fez parte da minha vida, mas só no Brasil, quando eu já tinha chegado aqui, eu falei, nossa, eu acho que quero fazer isso como carreira mesmo. Acho que quero me dedicar à produção, quero escrever minhas próprias músicas e me jogar nesse mercado. E, nossa, foi uma aventura até hoje, continua sendo. Que legal, né, Pedro? E aí você segue diferente vertente, né? Então a gente percebe que seu assunto é voltado para a música, mas de certa forma você acaba, né, tendo aí outras funções. Você gosta de produzir também, né? Fazer os clipes e aí você acaba entrando em várias áreas. Tem algo que você mais se identifica desse seu trabalho? Eu acho que a produção musical, junto com o ato de cantar mesmo, assim, né, de apresentar ao público a música pronta, eu acho que isso mais me define como artista mesmo. Eu adoro produzir, adoro fazer a parte técnica, né, de gravação e fazer o arranjo e pensar a música, mas eu acho que o ato de entregar, tipo, a obra pronta para o público, isso que mais me enche de orgulho no final. Sim. Eu acho que é meio isso, um cantor holístico, né, tipo, um cara que está envolvido no processo todo. Isso que realmente me define. Que legal. E assim, você gosta também... O estilo que você canta é o estilo que você ouve? Na sua playlist tem as músicas no estilo que você canta ou você é bem eclético, acaba ouvindo de tudo? Olha, eu ouço de tudo. Isso acaba sendo um problema. Eu gostaria de ouvir mais coisas voltadas para o estilo que eu faço. Mas como eu gosto de tanta coisa, e eu acho que é até uma fonte de inspiração, né? Ter várias playlists diferentes, vários estilos, aí eu procuro até me inspirar em outras coisas. Pra sair da mesmice, né? Tipo, de sempre seguir a mesma fórmula. Então, eu gosto mesmo de ouvir reggaeton, eu gosto de ouvir... Nem que seja música erudita mesmo, né? De sempre pegar algumas partes de outros estilos e mesclar na música popular brasileira, que seria o meu estilo, né? É verdade. E o que é que, assim, né, você tem de grande referência, Pedro? Olha, o âmbito nacional, eu gosto muito da clássica MPB. Eu cresci ouvindo Caetano Veloso, Chico Buarque, que foi uma parada que minha mãe fazia. Minha mãe é alemã, né? Sendo alemã, ela me introduziu a esse estilo quando eu tinha uns 13, 14 anos, e aí eu ficava ouvindo na Alemanha mesmo. Então, vindo para cá para morar, eu acabei descobrindo novos artistas. Eu não sabia o que era sertanejo, por exemplo, eu não sabia o que era nova MPB. Então hoje eu gosto muito de bandas como Lagoon, por exemplo, Victor Clay, né, que são tipo referências da nova MPB. E é bem nisso que eu me identifico.
Que legal. Então é o seguinte, Pedro, a gente já conversou demais, o público de casa gosta de suas músicas e quer ouvir. Vamos lá? Vamos lá, eu vou tocar uma que se chama Eu Te Encontro, uma música Sim. novíssima, que baseada em fatos reais, e eu acho que as pessoas... Olha aí, gostei. Baseado em fatos reais. Vamos lá. Vamos lá, então. Não se mata a saudade mandando mensagem, não vem bagunçar minha tranquilidade. Gato, pode ser passagem, mas tira a viagem. Saudade de ficar acabado bem do seu lado, ficar deitado na varanda, olhar o céu estrelado, sentir arrepiado quando o dia começar a cada um do seu lado se pá. Era pra ser, só que não dessa vez. Sei lá, mas eu sinto que o lance nunca passa de um grande talvez. Sou bem melhor que seu ex, de um jeito que eu sei que ninguém antes fez. Vai, quando o dia amanhecer, corre, o mundo vai viver. Quando a noite cair, eu te encontro. Vai, quando o mundo amanhecer, corre, o dia vai viver. E quando a noite cair, eu te encontro. Tava de boa quando você surgiu, tava de boa e você insistiu. Numa boa, eu não sou uma pessoa que se apega à toa, não se faz louca, sei que você também sentiu que sou eu. Quero cobranças, mas eu sinto falta do seu cheiro na minha cama. Quando você me chama, na pegada mal. Olha, e ao som de Pedro Blum. Mas agora eu vou falar com o cantor Pedro Blum, nossa atração de hoje. Pedro, onde é que a galera pode te encontrar, né? Nas redes sociais. Vamos falar galera, né? É um negócio moderno, Pô, a galera jovem. pode me achar, @Pedro Blum no Spotify, que é a minha rede principal, no Instagram também, no Facebook, YouTube, em todas as redes. Pedro Blum, _, no Instagram, mas vai achar rapidinho. Olha aí, minha galera seguindo. Não entendi, viu, Luiz, e seu a galera aí. Gente, da minha idade, minha turma, minha galera, né? Ou não entendi? Não é isso, Scooby? Você não é da minha turma, da minha galera? Não, Scooby é do passado, Scooby já é mais velhinho. Olha, Pedro, quero te agradecer demais aí pela participação em nosso programa. Tá acabando, Pedro! Pois é, as coisas boas acabam, né, em algum momento. Muito obrigado verdade. pelo espaço. Muito Nós que obrigado por ter me chamado. agradecemos. Fiquei muito honrado mesmo de poder... Nossa, nós que estamos aqui, né? Saber que você tirou um tempinho assim da sua agenda para nos atender. Muito obrigada. Sucesso, sucesso, sucesso é o que eu desejo de coração. Quando vier a Sergipe, passa aqui no Você em Dia. Fechado? Com certeza, pode deixar já. Vamos encerrar com música, Pedro? Vamos. Ó, a Vamos gente vai último ficando sim. por aqui, viu? Beijos no coração. Acompanhe agora a câmera em ação, tá? A música se chama Cantinho, meu último single. Em todas as redes sociais, @Pedro Blum, você me acha lá, segue lá, dá um alô. Um chá com mel, um pôr no sol, um travesseiro e um lençol, a chuva do música e a luz do céu, o meu farol, já separei o vinho bom que o brigadeiro esquentou, que causa lágrima de batom. Cadê você que não chegou?